ele ou ela está tentando te esquecer? Pensa nessa pessoa. Vamos ver se essa pessoa está tentando te esquecer. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Opção 1, cristal roxo. Opção 2, o cristal da cor verde. Para você que escolheu o cristal roxo, vamos ver se essa pessoa está tentando te esquecer. Sim, pessoal, essa pessoa está tentando te esquecer, sim, só que o amor existe, né? Por mais que ele ou ela tente, não consegue te ignorar, não consegue te esquecer. Tem sentimentos e já são enraizados, já tem amor aqui, tá? Por mais que tente, não vai te esquecer. Opção 2, o cristal verde, se ele ou ela está tentando te esquecer. A resposta é o seguinte: sim, essa pessoa está tentando te esquecer, tá? Só que também não vai conseguir. Existe muito desejo, vai se comunicar com você e ver encontros para vocês, gente. Não adianta. Essa pessoa não te esquece. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like.